Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com a Pig, aquele killerzinho stealth que mata os outros do coração. É uma killer muito divertida de jogar, de verdade, eu recomendo você comprar ela. Ela é muito divertida de jogar, mas tem que saber que ela não é muito forte, tá bom? Ela não é uma killer muito forte, mas mano, ela mata do coração e a coisa mais legal do mundo é jogar com ela, mano, é muito legal jogar com ela. Enfim, eu tô aqui com essa build, que é a build diferenciada que eu tô usando com ela, tá bom? É a buildzinha aqui pra atrasar gerador, pra poder tentar matar alguém na trap, pra poder atrasar a partida. Então, mano, é bem legal essa build. E ela consiste no barbecue em Chile. Toda vez que engancho um survivor, eu vejo quem tá a pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada survivor diferente que engancho. No total de 100%, então eu consigo o dobro de blood points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui o Pop Gordo Weasel, que quando eu engancho um survivor, eu tenho 1 minuto pra poder chutar qualquer gerador. Quando eu chuto esse gerador, ele tem uma regressão de 25% instantânea. E é muito bom esse perk, de verdade, ele atrasa demais a partida. Ele funciona super bem em 99% das partidas. Então, mano, esse é um dos melhores perks do jogo. Aqui eu vou com o Rex The Third Seal, que quando eu hito um survivor, ele fica totalmente cego. Ele não vê quem tá no gancho, ele não vê quem tá no chão, ele não vê quando o gerador foi terminado. Mano, é muito bom, de verdade, tá ligado? Ele fica totalmente cego de qualquer tipo de aura. Então, mano, esse perk é muito bom. Só que ele é movido a um totem, então se destruir um totem, acaba um feitiço e o perk se torna inútil. Mas se não destruir, mano, é GG. E aqui eu vou com o Slap Butcher, porque quando eu hito um survivor, ele demora mais pra se healar. Basicamente isso. Eu atraso muito a partida, porque se o cara decide se healar, ainda mais com o self-care, vai demorar demais. Então, mano, é muito bom pra você atrasar a partida, de verdade. Aqui eu vou com a Amanda's Letter, que, mano, esse perkzinho é o seguinte. Ele basicamente deixa as traps inúteis, porque eu só fico com uma trap. Então, eu tenho que escolher um survivor pra botar essa trap e tentar matar ele com essa trap. Mas aí eu não fico com quatro, eu só posso botar trap em um survivor. Mas em compensação, quando eu tô agachado, eu vejo a aura do survivor quando eu tô a pelo menos 12 metros dele. Então é ótimo pra dar um surtinho, principalmente nesse mapa, o Leris. Então é igual o Espelho do Mar, tá ligado? Esse mapa é muito bom pra isso e com ela não é diferente. E aqui eu vou com um Combat Straps pra poder agachar ou levantar mais rápido, tá ligado? Então é bom pra conseguir dar os catches no gerador, tá ligado? Porque eu vejo o cara a 12 metros, vou lá, me preparo e bum, dou o catch nele, tá ligado? Levanto bem rapidinho e dou o catch. Então é bem legal, vocês vão, combina bastante. E aqui eu vou com Shattered Glasses, que é o... Que é o seguinte, esse é o perkzinho que pra cair o Leris, tá ligado? Eu até buguei, velho. É o perkzinho pra poder cair o mapa, o Leris, tá ligado? Então eu boto esse perk, porque se cair outro mapa eu tô é ferrado, mano. Então é isso, gente. Bora pra partida. Ok, bora lá. Bora lá, vamos ver se a gente consegue achar alguém aqui rapidinho. Tem um cara com viagem de obsessão maravilhoso, pela minha sorte, né? Meu Deus do céu, mas aí acabou com o meu game, esse viagem de obsessão. Este é o resultado que encontrei na web. Que é isso? Meu celular tá falando sozinho, velho. Atente aqui, ó. Nice! Maravilhoso, perfeito, velho. Conseguimos aquele catchzinho aqui importante demais, mano. Acabou que a gente não botou a trap, né? Mas aí é a vida. A trap aqui é meio... Ah, já acharam o bagulho, mano. Ah, já acharam meu totem. Ai, que saco, velho. Holy Jesus, man. Ah, não, mano. Ok. É, não conseguimos baitar ela aqui, não. Ah, não vai atacar? Achei que ela não ia atacar, velho. É, vamos ter que quebrar. Ah, não acredito que acharam meu totem, mano. Na moralzinha, velho. Triste vida. Agora ok, é a vida. É a vida, né, velho? Queria ver se eu conseguia matar um pelo menos com a trap, tá ligado? Esse perkzinho funciona muito bem pra isso, mas... É complicado, né? Se achar o totem, acabou, velho. Vou matar aí ninguém com a trap, mano. Ok. Eu devia ter respeitado essa parede aqui mesmo, velho. Devia ter respeitado. Que bosta, mano. Ok, mas estão aqui de novo. Porque com certeza estão aqui de novo já. Ela tá me vendo aqui, mano. Aí, conseguimos hitzinho, hein, caralho. Nice. Beleza. Ah, o foda é que acabou meu Pop Gordo Weasel já, infelizmente. Infelizmente, véi. Mas é a vida, vai. A mina correu pra cá. Beitada, nice. Já terminaram o geradorzinho ali, já foi do meio. Caramba, terminaram rápido esse gerador, velho, até. Não tava nem feito ali, não tinha nem ninguém no meio. Mas é a vida, né? Vamos enganchar. Ah, o Basement tá aqui, que delícia. Que delícia o Basement aqui, mano.
Deixa ela aqui atrás mesmo. Botamos a única trap que a gente tinha. Ok, tem gente lá naquele gerador. Vamos lá então, vai. Vamos ver se a gente consegue mais um catch. Só que eu acho que tá num lugar ruim pra eu conseguir dar o catch, véi. Ah, não, tá não. Tá num lugar muito bom. Ah, como é que ele saiu, véi? Ok, conseguimos um hitzinho. Vamos chutar aqui com o Pop Gold The Weasel já, ó. Beleza, mano. Agora agacha, vamos ver se a gente vê ele em algum lugar pra cá. Vamos ver se a gente dá de cara com ele. Ah, eles estão lá embaixo se rilando, mano. Aí é uma lenda, né, velho? Aí o cara é uma lenda, mano. Vamos voltar, ele não... Pera. Por que que eu tô vendo ele? É objeto de obsessão, né? Por isso que eu tô vendo ele, é isso. Hello! Nossa senhora, nem... que foi isso, mano? Que foi isso, velho? Meu Deus, mano. Nem usar o Dead Eye ela usou, velho. Tá, vamos deixar ela no chão mesmo, vai. Deixa ela no chão em paz, tranquila, na dela ali. A gente ganha um tempo. Provavelmente ela tem 10, então não vamos nem tentar pegar ela. Oh my... Ah, achei que ele ia acabar o gerador. Aqui tem pallet? Não, não tem. Tem uma janela, provavelmente, mas não tem pallet, GG. Mas... Será que a Colette vai voltar pro gerador? Vamos ver. Nem voltou, nem voltou. Tá ok, tá ok. Achei que ela ia voltar, mas... Podia chutar aquele gerador, né? Mas ok. É a vida, né, mano? Ele tá correndo pra cá. Agora ele correu pra lá. Vai dar de cara comigo aqui, ó. Ih, que delícia. Já deu de cara. Já era. Beleza, nice. Conseguimos. A trap da outra lá já ativou. Vamos tentar enganchar ele e ir direto naquele gerador lá que tá quase acabando, mano. Só que eu não sei se já vão acabar. Ela deve ter voltado pra lá. Não é possível, mano. Não é possível que ela não voltou, velho. Esse aqui, né? É esse aqui mesmo. Oh my god, man. Aí conseguimos chutar, carai, nice. Perfeito, velho. Beleza, agora vamos agachar pra ver se a gente vê alguém aqui por perto, mas não tem ninguém por enquanto, não. Beleza. É bom, é tipo um Mars, tá ligado? Só que é um pouco pior do que o Mars, aquele addon do Mars, né, velho? É um pouquinho pior, mas é a vida. Aqui fica de mais longe, né? Hello. Meu Deus, olha a mina, velho. Olha a mina como é que ela vai, mano. Se ela tocasse nesse gerador, alguém tocou? Alguém tocou no gerador, que é bom. Ah, ela pulou a janela ali. Que merda. Queria enganchar ela aqui por perto pra poder já... Ah, ela vai chegar na pallet, não vai ter jeito. É, triste. Vamos ter que quebrar porque essa pallet é muito boa, mano. Essa pallet é sensacional, velho. Ela pulou a janelinha. Oh my god, man. Ok. What the fuck? Beleza. É, não tem mais trap mesmo, é a minha vida, né, velho? Acho que eu tô vendo alguém aqui na minha esquerda, peraí. Não, não tô, não. Foi ilusão. Nossa, aqui tinha uma janela, nem tá... Nossa, olha a outra lá. Só que ela sabe que eu tô indo lá, então não vale a pena eu ir lá. Vamos chutar aqui com o Papel Rodeo Iso. Beleza, vamos, agora vamos agachar, vamos ver se tem alguém aqui por perto, tem mesmo. Esperar um pouquinho. Ah, é. Ah, meu Deus, what the fuck, velho? Eu até ia voltar no gerador lá pra tentar dar o catch nela, mas pô, o cara parou aqui. Ah, achei uma pallet aqui, velho. Não acredito, mano. Como ele não tacou aquela pallet, eu não sei, velho. Nossa, eu bati na Claudette, what the fuck, mano. Como eu bati nessa Claudette? Ah, achei que ela ia pular de volta, mas não pulou. Ok, aí ela deu mole. Nossa, não chegou. Beleza. Aqui é easy mind game, né? Não tem nem o que ela fazer, mano. Acabou o gerador lá. Bom que tá geral machucado agora. Se eles forem querer se rilar, meu amigo, vai demorar, porque esse perkzinho aqui que demora muito pra se rilar, tá ligado? Então meio que obrigo eles a não querer se rilar, porque senão acaba ganhando o game, tá ligado? Correu pra cá de volta, é, correu. Dei mole agora. Beleza, aqui ela caiu. Beleza. Nossa, falta só dois geradores, mano. Isso aqui tá apertado, hein, velho. Isso aqui tá apertado. Oh my god, man. Oh my god, vamos correr. Beleza, ó, tem gente aqui. Ué. A mina correu. Ah, achei que ela tava ali na trap, sei lá. Só que nem tava, mano. Vamos chutar aqui o Pop Godeza de novo. Nice one. O cara saiu correndo, provavelmente foi lá salvar ela. Vou voltar lá nela, então. Vamos agachar pra ver. Tem alguém, ninguém por aqui.
Tá, o cara tá correndo, acho que ele tá indo salvar ela. Pela lógica, ele tá indo salvar ela, mano. Tem ninguém vindo salvar ela? Ninguém, velho. Então o cara nem veio pra cá, achei que ele ia vir. Geralmente... Ah, foi mesmo. Foram mesmo. Beleza. Vamos quebrar essa partezinha aqui, né? Mas... Sabia, era ele mesmo que tava vindo pra lá, pra ela, mano. Sabia, velho. Só que eu não tava ouvindo ele, mano. Beleza, conseguimos a kill dele. Nice one, velho. Terminaram mais um lá já. Oh my god, man. Será que já vão acabar aquele lá? Não sei, velho. Só sei que eu não posso vir nessa mina que tá aqui, mano. Ela tá ali dentro do armário. Eu não posso ir lá. Ó, aqui quase acabando, tá vendo? Quase acabando, velho. Eu não pude ir porque ela tem DS, tá, gente? Pra quem não entendeu nada, eu não peguei ela no armário ali porque ela tinha DS. E eu sabia que ela tava ali porque... Porque tinha um sanguinho ali, né? O sangue tava bem na frente do armário ali, então era óbvio que ela tinha entrado pra eu não pegar ela na DS, né, velho? Bem óbvio. Ai, ai. Beleza. Vou tá lá se healando, que é ótimo pra mim. Ninguém naquele gerador ali. Vamos agachar então, vai. Pra ela não saber que eu tô aqui. Tentar pegar ela de surpresa. Vamos ver se ela continua aqui, né? Continuar, ela continua, né? Ai, ai. Tomou-lhe sujo. Essa aí tomou-lhe um pulo da cadeira, certeza, velho. Certeza que essa aí pulou da cadeira, mano. Tomara que ela toque no gerador, velho. Toca aí no gerador pra mim, por favor, pra chutar mais uma vez. Quase certeza que ela tocou, mano. Ó a Claudetezinha aqui, que delícia, hein, Claudete. Nice. Tocou mesmo, agora a gente volta ele inteiro. Beleza, já consegue mais um pop. Vamos só pegar ela aqui logo. Foi pra parte, mas não tem ninguém por aqui, não, tá suave. Se tiver, ia cair também, eu ia bater rápido. Beleza. Vamos enganchar agora, vamos ver se tem alguém, algum gerador, velho. Não sei como é que estão os outros geradores. Bom, a Nia não voltou pra lá, quase certeza que não. Esse aqui. Vamos só dar uma olhada naquele lá pra ver se esse aqui vale a pena chutar ou se é aquele. Ah, esse aqui não tá nem começado. Vamos chutar esse aqui mesmo então, vai. Já volta ele inteiro aqui também. Beleza, agora ela foi salvar ela provavelmente. Viu na cara que ela vai salvar, né? Não, não salvou. Bom, agora. Opa, olha o Katezinho aqui. Vai farmar ela? Não vai não, né? Não vai não, toma. Fica machucada então. Vamos voltar no celular pra ver se a Nia não tá aqui, sei lá. Não, também não voltou pra cá. Beleza. Agora provavelmente vamos salvar ela ali do gancho. Oh yeah. Uma agachada aqui, ó. Deu de cara comigo, ó. Que delícia. Era ela que tava no gancho? Nem lembro agora, velho. Tomara que não, porque ela deve ter DS. Não, acho que não era ela que tava no gancho. Eu nem lembro, velho. Pior é que eu esqueço. Beleza, consigo uma enganchadinha já. Vamos dar uma olhadinha por aqui. Olha a Claudete ali. Que delícia. Essa aí tomou um cagaço, velho. Bom, a Nia eu sei que tá ali, mas vamos deixar ter jogo. Vamos deixar ter jogo. Vamos até enganchar ela ali. Ok, salvou. Sabia que ia salvar. Not today, né? Conseguimos matar ela. Eu quero ir na Nia agora. Na Nia que eu vou mesmo. Nice. Ah, não. Essa é a Kate, velho. Não quero a Kate, mano. Onde é que tá a Nia? Eu quero ir na Nia porque a Kate já morre no gancho. A Nia eu acho que não morre ainda. A Nia tá lá na casa da Xoxola, velho. Lá na casa da Xoxola, mano. Como é que eu vou? Vamos tentar ver ela com o poderzinho da Pig. Ela tava correndo pra cá. Ah, oh, nice. Perfeito, perfeito. Ela tá me vendo, né? É, ela tá com a obsessão, ela tá me vendo. Melhor hora pra usar aqui esse perk, hein, velho. Nice, consegui um catchzinho. Ela usou o Dead Eye pra chegar, mas não deu tempo, velho. Foi uma boa tentativa, mas óbvio que não ia dar tempo, né, mano? Deu tempo até de dar catch nela, mano. Beleza. Olha, ela já morre, mano. A outra deve ter entrado no armário, provavelmente. Se ela fugir, não tem problema, é a vida. Mas vamos ver se a gente consegue matar ela, mano. Vai ser perfeitinho se a gente matar ela. Olha, ela tá aqui em cima, mané. Ela tá no melhor lugar possível pra ela estar, velho. Melhor lugar possível, mano. Ela me viu já ali. Provavelmente ela vai descer ali agora, velho. Será que ela vai ficar aqui? Ela tá aqui, ó. Ela pula uma ou pula outra? Bora, Kate. Ah, ela tem balance land, mano. Se pá, ela vai achar essa hatch, velho. Ok.
Que bosta, mano. Bom, aqui não vamos nem quebrar a pallet pra não perder tempo, né, velho? Tomara que ela não ache. Oh my god, man. Aqui já não tem mais pallet. Se ela ficar aqui... Ué? Ela correu pra cá? What the fuck, mano? Nossa, que inusitada, velho. Meu Deus, a mina sumiu. Desapareceu, ó. Tá muito longe de mim, mano. Ok, tamo aproximando. Tá, tomara que ela não ache essa hatch, velho. Oh my god, man. Não esteja aqui. Ai, carai. Agora a gente vai conseguir pegar ela. Um hitzinho e a gente vai. Ah, não. Merda, ela conseguiu achar, mano. Que cagada, velho. Não acredito, mano. Ah, mas tá valendo, é isso, velho. Tá valendo, jogamos bem. Conseguimos pegar 3 kills na partida bem apertada, mas esse perkzinho aqui me ajudou demais. Você tá maluco, velho. Então é isso, galera. Tá aí a partidinha de pig, tá? Uma build bem legal de se usar. Usa essa build que é muito legal, muito divertido de jogar. Ainda mais nesse mapinha que é GG, mano. Então é isso, galera. Espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo. Me deixa nos comentários se vocês querem que eu traga mais vídeos de pig, tá bom? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.